didn't even get to run. E aí, rapaziada, primeiro aí, ó, não é coisa muito grande não, dando cabeçada. Tava de fundo, mas tá dando cabeçada, coisinha pequena. Também aí para começar o dia aqui. Calma, jovem. Não brigou nada. Dando água. Aí, galera. Primeiro do dia aí, bateu de fundo. Lá no meio. Pequeno ainda pelo que a gente veio atrás. Mas já tá bom pra começar já. Até que ele não tá muito gelado. Tá um vento aqui terrível. Vou devolver ele. Deixa eu ver nele aqui. Foi embora. É isso aí, galera. E aí, galera. Bateu aqui agora no ovo. Tava jogando do outro lado. Não tava dando certo. Eu lembrei que tem uma galhada ali que é bem fundo. Joguei lá, já bateu.
ver o que que é. Aqui tá com uma corrida estranha. Não tá com corrida de pirarara. Se for pirarara, é pequena. Bateu aqui na Squider Peiraíba. Carretilha top e é uma baby pira. Uma bebezinha, bebezinha, bebezinha de tudo. Por isso que não tava fazendo nem força. Passa a sacola pra mim. Baby. Baby pira do córrego das Antas. A bocona dela. Ela tá inteirinha. Coisa linda. Que bravo, hein? Tirar uma fotinha dela ali. Ela aqui, procurar um lugar melhor. Mas pega a saída dela pra sair bem bonito pra nós, hein? Show de bola, galera. Um tamba pequeno, uma pira pequena também. Inverno, vento, agora começou a chover. Mas vamos tentar ver o que a gente consegue aí. Valeu! E aí, galera? Bateu mais um agora. Tá mais violenta, viu? Fazendo aqui pra não pegar na outra boia lá. Você vai ter que recolher lá, viu? Naquela lá. Viu? Aquela lá. Ovo lá no meio de novo. Vai, recolhe rápido agora, senão vai enroscar lá. Ó. Aí já era, pode mais devagar agora. Tava com a cevadeira lá. Tentando cevar agora final da tarde. A Squider de novo, ó. Carretilha arremessa muito, muito, muito. Aqui no córrego, ovo sempre dá resultado com arremesso longe. Tem arremessar muito longe. Provavelmente deve ser uma pirarara de novo. Galera que quiser conhecer mais um pouco da Peiraíba aí, sobre carretilhas, só ver no site lá, www.peiraiba.com.br. Pescaria difícil, galera do céu. Muita insistência demais. É uma baby pira de novo, mas de uma violência que eu achei que era muito maior, muito violenta. Comedora de ovo. Bebezinha, bebezinha de tudo. Segura aqui pra mim. Vou tentar pegar ela lá embaixo. Dá um anzolzinho de estar aqui, ó. Ó como é difícil de sair. A bebezinha do córrego. Tamanhozinho, coisa mais linda. Uma briga que você tá maluco. Meu Deus do céu. Bebê lindo. Olha a boca dela aqui.
zeradinha. É isso aí, galera. Não tá fácil, tá difícil. Terceiro peixe do dia. Mas vamos lá, não desanimar não. Ainda tem hoje e amanhã ainda. Aí, galera, ó. Acabei de soltar aquela pirarara lá. Vim aqui pro aterro pra pegar minhas coisas pra levar pra lá. Cheguei aqui, o container tava cantando. E não deu pra mostrar, mas dele uma ferrada. Tem uma pelada das outras. Por baixo aqui tem duas linhas minhas ali. Mas faz hora que essa vara tá lá. Agora tarde, finalzinho já. Nem sei, mas deve ser umas 5 horas já passando. Tem uma maneirada no vento. Isso ajuda a gente a pescar aí à noite, porque deu uma garoinha leve aí. Eu achei que não ia dar nem para pescar à noite. Vento que tava, mas um vento. Mas os peixes estão saindo devagar aí. A pirarara já aumentou também o tamanho um pouquinho. Torpedinho tambaqui da JR Pesca chegando. E chora gostoso a carretilha. Rapaz, que gás agora, hein? Calma, garoto. Ou é um verde pequeno, ou aqueles amarelão. Tambacu mesmo. Garoto. É um estresse esse menino, né? Sem necessidade. Garoto, pra mostrar pra rapaziada que o córrego também pega peixe no inverno. Olha. Rapaz, olha aqui lá. Olha lá, mostra o tavara. Pega. O que que eu faço? Pera aí, pode deixar. Não tem jeito, tem o que fazer. Ai, galera. A gente pegou agora, hein? Segura aqui pra mim.
Nossa! Daqui. Isso aqui será que pegou na sua, hein, campeão? A minha tá puxando, será que enroscou na sua? Tem? Parabéns, hein? Parabéns. Nossa. Vamos ver ali o que aconteceu ali. Se soltou. Soltou. Tá aqui, né? Soltou. Demorei demais ali. Mas valeu. Ah, bitela! R$535 tá benzido aqui, ó. Nossa. Ó. Tem que segurar aqui pra... Nossa. Fiquei lá no errador. Cara, a próxima vez eu vou gravar jogando. Quer levar lá no enrosco. Nossa, quando passa o ferrão dela. Isso aí, ó. Córrego no inverno. Rapaz. Que loucura. Que loucura. Vem cá, filha. Nossa senhora. Ai, Hammer, você vai ter que aguentar a paulada, hein? Nossa! A madeira ali. Funciona, filha. Aí, galera, devolver essa aqui e ver o que aconteceu com a curadinha lá. Nossa, tinha pesada essa, hein? Olha o gás, ó. Vamos ali ver aquela ali. O que aconteceu? Ele já soltou ou não? Ah, soltou nada. Rapaz do céu. Que treta, hein? Galera, todo o clima. Dia muito difícil mesmo. Muito vento.
Mas quem me conhece, quem já pescou comigo, sabe que eu, pra mim, pescaria isso aqui. Quanto mais difícil, se o lugar for que nem o córrego, que eu sei que tem peixe, grande quantidade, tamanho, eu vou até o final, até eu conseguir o meu objetivo. E tá aí, ó. Pode ver que tá garoando. Ventinho gelado voltou de novo. Já é o segundo dublê. Mas de lá, é claro, escapou. Eu ainda falei pra minha esposa ainda que eu isquei, joguei a cabeça ali. Aí essa aqui era pra ter colocado lesma no pino. Aí a que eu tava usando o pino quebrou, naquele tambo lá pra você cortar a linha. Isso aí que me deu na cabeça, eu coloquei, foi ovo nessa aqui, joguei, ainda falei pra ela, fiz cagada. Vai bater pira. Ainda bem que eu acho que essa aqui não é muito grande. Se fosse uma daquela ali, tava enrolado. Córrego das Antas, galera, dá 451 quilômetros da minha casa. Mas é isso aí, ó, vale cada quilômetro rodado. Levantei, era 3 horas da manhã, 3 e meia eu já estava na estrada. Mas a recompensa aí, ó, show de bola. Muito peixe na ponta da linha. Cara, e é um tamba no ovo, meu. Brincadeira, hein? É um tamba. Cara, isso me persegue. Isso me persegue nos pesqueiros. Reynold, Reynold, cadê você, Reynold? Puta merda. Que pescaria que ficou maluca de repente. Esse passaguá aqui, será que tá bom? É esse, né? Nossa! Que pescaria louca! Eu achei que era pirarara, rapaz. Eu tô olhando de lá. Então, cara. Você pegou no que esse tamba aí? No ovo, velho. No ovo? Vai estourar de novo. Nossa. No ovo, rapaz. Nossa. Aí, galera. Dublezaço monstro, córrego das Antas. Ah, pode bater, filho. Pode bater que você pode. Nossa. Bora com calma, vai. Rapaz, vai embora. É isso aí, galera, ó. Que situação. Dublê, monstro, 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 monstro. Passaguá furou, isso aqui furou também. Uma luta. Mas vamos lá, vamos atrás demais. E aí, galera. Se eu chuviscar agora. Pedi pra menina que trabalha aqui se dava pra ligar o aerador.
Ela foi lá, ligou, joguei na corrente do arador. A queridinha do córrego aqui, ó, curadinho. Meu parceiro Cocão e o Felipe, lá de Andradas. Pegou muito peixe aqui com essa carretilha uma vez. Meu Deus. Nesse mesmo lugar. Aí eu usei a mesma tática que a gente usou aquela vez. Jogar na corrente do arador. Já bateu. E tem um pino lá na... Tá lá no arador, então já tá balançando lá. Agora começou a chover, vai complicar. Esse meu cameraman vai querer ficar na chuva aí. É fácil casar com pescador, olha o que ganha aí, né? Foi derrubar o peixe, tá vendo? Deformado aqui, ó. Cego de um olho. Pela cicatriz é derrubar o bichinho. Ainda bem que ele tá vivo, tá comendo. Calma, garoto. Aí, ó. Tambinha. Córrego das Antas. Tem bem maior aqui. Quase engole esse. Mas já tá bom. Ótimo tamanho. Devolver o bichão lá. Aqui, ó, bem rasinho. Valeu. Galera do céu. Olha isso aqui. Olha isso. Não tem nem ideia o que eu engatei aqui. Mas é muito pesado. Muito pesado. Se for pira, tudo bem. Agora se for redondo, nossa, tá pesado, hein? Meu Deus. Eu dei uma tomada de linha na hora que eu fisguei. Levou uns 20 metros. Sem parar. Aí eu fui travando, ele amorteceu. Ou é um peixe bom ou um peixe muito forte. E como ligou o aerador, a oxigenação da água aumenta, os bichos ficam mais brutos, né? Aí. Não dá pra saber porque... Vocês viram aquelas duas bebezinhas que eu peguei lá hoje? A bicha brigou, hein? Espirarara muito forte. Vocês viram que eu tava tirando aquele peixe ali? O último tambo que eu peguei? Começou a chover, caiu uma garoa. Começou a esfriar. Eu fiquei até preocupado de não bater mais nada. Tá batendo mais de fundo, galera. Porque o que acontece? Às vezes o pescador, ele é muito focado em pescar de EVA, palminho, coisa e tal. Cara, a gente tem que pescar... Conforme tá a temperatura, conforme
é a época do ano, não adianta. Não adianta, se eu tivesse com todas as varas no torpedo, tentando anteninha, cevando igual louco, eu gastei um balde de ceva hoje e não peguei um peixe. Então a gente tem que jogar conforme o peixe joga. Olha que bela música. Pesado, pesado, pesado. Pescaria não foi fácil, começou o dia muito difícil. Foi estudando o lago, vendo o que dava para fazer, mudando, invertendo. Altura, distância, isca. Devagarzinho aí o resultado tá aparecendo. Pesqueira aqui é um absurdo, cada alarme, cada puxão, cada fisgada, o coração do pescador vai a mil. Esse lugar aqui é muito louco. Tá bom, hein, Renato? Tá. Bem, eu acho que não deve ser verde não, porque ele correu, mas cansou fácil, viu? Eu vim vir sozinho, Renato, eu bati na porta do papai pra querer ficar com o cara. Eu vim aqui sozinho, ele acredita? Aí, galera, Córrego das Antas, moendo, ó. Inverno com chuva. Hoje em dia ventou demais. Aí, ó. Querendo ir embora, a fissão zona tá travada. Aí. Ixi. Nossa. Ali acho que chegou a jogar um alarme de janela dentro da água. Senator 111. Sei lá. Acho que é pira, viu? Deu uma enroscada na nadadeira agora. Vai ser um tanto, mas sei lá. Aí joga na água, né, ver agora o que é. É uma pira. Pirarara. Tá, dica bacana, galera. A pirarara, você encostou a cara dela ali, a boca no barranco, já era. Grudada no beicinho. Aí, ó. A meninona. Córrego das Antas. Baby pira. Coisa mais linda. Bebezinha. Linda. Vê se a boca deve ter algum anzol, alguma coisa. Tá limpinha, né? Ah, essa aqui eu quero bater uma fotinha, viu? Aí, galera, vamos devolver a bonequinha lá. Aqui, ó.
respirou um pouquinho. Nossa! Ah, filha da puta! Escapou? Galera, mais um aqui, ó. Louco pra levá-la debaixo da oradora. Carretilha é uma PEN 535, carretilha é top. Mas a vara é uma Hammer, cara. Não é ideal pra pirarara, que eu tô arremessando longe, então tem que ser ela. Nossa, já tá lá perto do toco. Vai lá debaixo do aerador. A onda dela onde tá lá debaixo do aerador. Cabeça de tilápia. As bichas tá bruta aqui. Travada, e a bicha. Essa Hammer aguenta o pau, viu? Sobe, filho. Aí. Cansando já. Mostra ela lá. Mostra aquilo rasinho. Levou tudo? Aí, galera, tá gorda. Ó, tamanho do leque do rabo. Inteirinha, dorsal inteirinha, as nadadeiras inteiras. Por isso que brigou desse jeito. Devolver ela aí. Só respirar um pouquinho. E agora vai sair bem bonita. Show de bola. Esquece aí. Continuar atrás dos redondos aí. Aí, galera, não é replay. Outra. Joguei, tô ali tentando pegar uns tambas. Nossa.
ela quer levar lá de baixo, né? Olha lá. Carretilha travada, travada, travada. Muito louco. Nossa senhora, que cabo de guerra monstro. Sobe. Isso aqui é uma 0,070. É muito grande, o cara estourou aí. Eu perdi o olhote que estourou na 80. Muito forte esse filho daqui. Depois que parou a ceva de barco, sebo, os peixes ficou outra coisa. Olha. Botou por cima da água a ceva. Ah. Eu acho que começa a chover, limpar. Ó. É, acho que tá batendo umas de porte maior. Essa aqui já pira bem bacana já. A bocona dela lá. Trazendo aqui. Mais rasa. Você tá com sei lá aí, velho? Essa aqui vai ter que entrar dentro da água pra pegar ela ali. Puxa pra nadadeira. Magma, a cabeça é pesada demais. Deixa eu tentar tirar o anzol dela já. Aí, ó. Vamos chegar aqui mais perto dela. Tamanho da cabeça. Olha, e dela. Vê se tem anzol na boca dela. Tirar uma foto e já a gente volta. Aí, galera, vamos devolver ela. Isso foi bruto. Ah, não quer ir embora. Ó. Briga, briga, vai embora desse jeito, hein. Falou nem tchau. Valeu.